Os Anjos. Eles estão em toda parte. Eles estão à nossa volta. Durante séculos, eles desafiaram a nossa imaginação. Eles são guardiões que nos protegem e nos aconselham. São também mensageiros que trazem notícias. Na Bíblia, eles trouxeram a mensagem mais importante de todas: o nascimento de Jesus Cristo. Eles são a decoração de Natal mais conhecida de todas. E em outras religiões, eles desempenham um papel fundamental e provocaram discussões e debates seculares. Estão enraizados nas culturas e civilizações antigas. Nesses tempos modernos de busca por espiritualidade, novas crenças surgiram devotadas a eles. Eles inspiraram algumas das obras de arte mais famosas. Eles continuam a inspirar os artistas e fazem parte do nosso cenário cultural. Deixe a sua imaginação voar com os anjos. Vamos começar com o conhecido. A representação mais familiar dos anjos surge no Natal. Eles ficam expostos em todos os lugares, nas lojas, nos cartões. As crianças os adoram. Os anjos decoram as nossas casas e as nossas árvores de Natal. Uma atividade típica de Natal nas escolas nos apresenta uma clássica imagem de anjos vestidos de branco, com a auréola balançando e um par de asas de papelão feito em casa por mães corujas. Para muitas crianças, essa é a introdução à história de Cristo. E os anjos estão lá desde o começo. Eles aparecem em eventos fundamentais da Bíblia. O anjo Gabriel leva a mensagem da Imaculada Conceição a Maria. Um anjo diz aos pastores que Jesus nasceu. Os evangelhos dizem que os anjos estão presentes na crucificação e na ressurreição. Eles permeiam a história de Jesus na Terra. Mas os anjos não se restringem ao cristianismo. Eles são encontrados em outras culturas e religiões. Os deuses e os espíritos das primeiras civilizações são frequentemente retratados com características não humanas, como animais, com chifres e asas. Imagens de seres alados foram mostradas com os faraós do Egito, milhares de anos antes da época de Cristo. Espíritos alados representam o outro mundo, a passagem desta vida para a morte, e assim eles enfeitam as tumbas egípcias. Nós já vimos seu simbolismo e função decorativa. Das antigas civilizações do Egito e do Oriente,
eles passaram para outras culturas. No universo greco-romano, as representações de seres alados alçaram voo. A cultura greco-romana era repleta de figuras semidivinas que se assemelhavam, pelo menos à primeira vista, aos nossos conhecidos anjos. Nike, o símbolo alado da vitória. Eros, a criança alada com arco e flecha. Quem é Hermes, o mensageiro alado da mitologia grega, senão um anjo com sapatos voadores? Seria isso uma pista da função essencial dos anjos? Em hebraico, a palavra usada para definir anjo é malach, que significa mensageiro. Por exemplo, um dos profetas do Velho Testamento chama-se Malachi, que significa meu mensageiro. Em grego é traduzido como angelos e em latim angelus. E assim chegamos à palavra anjo. A verdadeira raiz da palavra indica que essa é talvez a principal função dos anjos, a de mensageiros. Talvez o anjo mensageiro mais famoso tenha sido Gabriel. Na história do cristianismo, Gabriel diz a Maria que ela vai trazer o Filho de Deus ao mundo. O nome Gabriel significa literalmente herói de Deus. Seu nome e título sugerem que ele é um anjo de uma ordem superior, um arcanjo. Mas o anjo Gabriel não se restringe à Bíblia. Gabriel, ou Gíbrio, aparece para Maomé. Maomé estava meditando numa caverna quando Gíbrio apareceu e pronunciou a palavra Ikra, pedindo que ele pregasse. Então recitou para ele os versos do Corão, o livro sagrado do islamismo. Aqui também Gabriel é encarregado de levar a palavra de Deus, unindo o céu e a terra. Na antiguidade, as pessoas acreditavam que o mundo era dividido em três partes: o inferno embaixo, a terra no meio e o céu em cima. E era lá que ficava o mundo invisível, o reino de Deus, o paraíso. Quando eles olhavam para o céu, pensavam no mundo invisível, um mundo cheio de seres, de espíritos. E esses espíritos vinham nos visitar. Eles ficavam à nossa volta, assim como no céu. Durante a Idade Média, estabeleceu-se uma intricada hierarquia no paraíso. Ela foi representada em pinturas detalhadas e em vitrais. A relação que os anjos mantinham com Deus determinava sua hierarquia no reino dos céus. Esse modelo surgiu não dos livros sagrados, mas dos textos do monge sírio do século V, Pseudo-Dionísio, o Areopagita. Ele dividiu os anjos em 9 categorias e os classificou de acordo com sua importância. Em sua hierarquia divina, os anjos mais altos são serafins e querubins. Estão mais próximos de Deus e existem apenas para venerá-lo. Então vêm as virtudes, que realizam os milagres. Os tronos trazem justiça. As dominações ministram o paraíso. As potestades protegem a humanidade do mal. Enquanto os principados se preocupam com o bem-estar das nações. E, finalmente, os arcanjos e os anjos, que agora aparecem lá embaixo, como guias e mensageiros dos seres humanos. A obsessão e a fixação pela natureza e ordem do paraíso e seus anjos atravessaram os séculos. Ao chegar ao auge durante a Idade Média, esta visão do paraíso foi colocada em questão. Seguindo Dionísio, nós chegamos a Tomás de Aquino, que viveu no século XIII. Ele era um frade dominicano que escreveu sobre os anjos. Ele ficou conhecido como Doutor Angélico, e em sua obra encontramos tudo o que queremos saber sobre os anjos. Mas temos medo de perguntar: os anjos comem? Com que velocidade eles se movem? Eles morrem? Eles têm filhos? Como eles se comunicam entre si?
São perguntas sobre a natureza dos anjos. Além, é claro, daquela famosa pergunta, a pergunta que todos já fizeram: qual é o sexo dos anjos? Mas no século XVI houve a reforma protestante e os protestantes não simpatizavam muito com os anjos. Calvino dizia que era perda de tempo. Ele dizia: leiam os livros sagrados e vejam o que eles dizem sobre os anjos. Não encontramos a natureza dos anjos discutida nos livros sagrados, mas há muitas discussões sobre o trabalho deles. A explicação bíblica da visita de Gabriel a Maria não traz nenhuma descrição visual do anjo. Nem Maria comenta que viu um anjo. Maria somente escutou um anjo. Mas como saber qual é a aparência de um anjo? Durante séculos, os artistas desenharam os anjos. E ao fazê-lo, influenciaram para sempre a maneira como nós os imaginamos. Mas a maior tendência de uma representação artística, seja ela um vitral, uma pintura ou uma estátua, é humanizar os anjos. Isso levantou inúmeras dúvidas e questões. O Velho Testamento geralmente descreve os anjos como homens quando eles vêm para a Terra. Eles não possuem asas, mas percebemos que quando eles aparecem nas artes do quarto século em diante, isso começa a mudar. Foi nessa época que o Império Romano adotou o cristianismo como a religião do Estado. E a ideia do anjo está visualmente muito associada às deusas greco-romanas, como a estátua de mármore da deusa da Vitória, que usa um manto feminino e possui asas. Com o desenvolvimento das artes, a tendência é encontrar a forma masculina, mas usando mantos femininos com asas. Foi uma espécie de constante feminização dos anjos. Eles não são totalmente femininos, isso é, raramente eles são retratados como mulheres, eles não têm seios, mas ganharam um ideal de beleza que é essencialmente feminino. Os nomes bíblicos Gabriel, Miguel, Rafael e Uriel são nomes masculinos, mas dificilmente vamos ver um menino hoje interpretando um anjo no Natal. Talvez seja mais seguro supor que os anjos são assexuados. Isso evita perguntas embaraçosas e questões confusas. Espírito Santo, nós pedimos seu amor, sua luz. Atualmente, os anjos não se restringem mais a religiões organizadas. Pedimos que o ambiente fique repleto de anjos. Em alguns casos, eles ultrapassaram fronteiras da religião. Reuniões sobre anjos propiciam uma nova forma de crença. Sintam seu perfume. Mas, acima de tudo, saibam que eles estão aqui. Alguns são desprezados pela espiritualidade moderna. Mas existem inúmeras histórias de salvações pelos anjos da guarda, conselhos e intervenções. Todo mundo precisa conversar com seu anjo. O anjo moderno é um protetor, um amigo. Novas crenças produziram uma indústria própria. Há inúmeras publicações sobre o assunto e lojas vendendo imagens de anjos. Os anjos decoram a nossa casa, além de renovar o nosso ânimo. Nos Estados Unidos se encontra a cidade dos anjos, Los Angeles. E lá, a angelologia atingiu o apogeu. Quem de vocês entendeu mesmo? Lá são realizados seminários sobre anjos, onde médiuns usam o poder dos anjos para curar e purificar. Nós aprendemos... Os profetas da era moderna? Respeitar os anjos. Os anjos são totalmente reais. Eu não tenho dúvida. Como vidente, eu os vejo ao lado de todas as pessoas. Mas o que acontece é que nem todo mundo ouve seu anjo. E é por isso que há tanta maldade e tantos problemas no mundo. O meu trabalho consiste em escrever as mensagens que eu ouço dos anjos. Depois eu promovo palestras onde ensino que os anjos são reais e desenvolvo um trabalho chamado Terapia dos Anjos, que ajuda as pessoas a se livrar dos medos, eliminar as toxinas do corpo e da mente. Elas se sentem melhor com a ajuda dos anjos. Arcanjo Miguel, lhe pedimos que elimine os nossos medos e nosso sentimento de culpa. O Arcanjo Miguel diz que é a energia mais baixa.
e que ela literalmente corta as nossas asas. Acabou me trazendo paz e saber que eu posso seguir a minha vida recebendo consolo e orientação divina de Deus e de todos os anjos também. É uma forma maravilhosa de viver, ter anjos na nossa vida. Peça gentilmente ao seu terceiro olho para se abrir, despertar e enxergar o amor. Tudo o que recebemos é perfeito, abençoado, lindo. A ideia da proteção de Deus é muito antiga. Os gregos acreditavam que toda pessoa, ao nascer, recebia um anjo protetor para o resto da vida. Os romanos acreditavam que toda mulher tinha um anjo da guarda chamado Juno. E todo homem, um anjo chamado Gênio. Na tradição judaica, toda pessoa é acompanhada durante a vida por dois anjos. Um anjo bom, para guiá-las, e um anjo mau para tentá-las. Essa ideia foi absorvida pelos cristãos e a crença nos anjos da guarda se expandiu durante a Idade Média. Hoje em dia, as crianças católicas ainda são ensinadas a rezar para o seu anjo da guarda. Nos tempos modernos, a ideia de anjo da guarda, o anjo que consola, tornou-se a mais popular de todas. Os anjos adornam as lápides nos cemitérios. Eles nos acompanham deste mundo para o outro. O desejo de acreditar em uma força protetora está mais presente do que nunca. Certamente não é coincidência que as enfermeiras dos campos de batalha na Segunda Guerra Mundial eram conhecidas como anjos de misericórdia. Mas os conflitos angelicais de natureza sobrenatural também não tiveram precedentes. As cicatrizes da batalha ainda persistem. Lembranças extremamente vivas de um passado de horrores. Em agosto de 1914, o exército britânico e o alemão se enfrentaram em Mons, na Bélgica. O que se seguiu foi uma batalha sangrenta, que culminou com a surpreendente vitória dos britânicos sobre um adversário superior. Eles estavam fadados a perder. Quase imediatamente, começam a circular os rumores. Teria sido algum tipo de intervenção divina? Na Inglaterra, a imprensa explorou a história da vitória. Houve relatos de visões de anjos, um salvador das tropas. Nascia a lenda do anjo de Mons. Foi um milagre? Um sinal da intervenção divina a favor dos aliados? Ou a verdade deu espaço para os mitos? A fé, muitas vezes, é mais forte que o fato. Uma guerra santa é vista como uma guerra justa, e os anjos se juntaram a eles. E liderando os exércitos divinos, encontramos um general em particular, o Arcanjo Miguel. Seu nome significa aquele como Deus. E esse nome foi um brado aos céus na batalha entre o bem e o mal. Foi adotado por muitos como um símbolo.
No castelo de Santo Ângelo, em Roma, Miguel lança seu olhar protetor sobre a cidade eterna. Sempre a postos para defender o povo. O arcanjo Miguel é mostrado como um anjo guerreiro. Ele é constantemente retratado, usando armadura com a intenção de representar a sua figura imponente. Ele sempre está envolvido na batalha contra o diabo e precisa demonstrar que é capaz de proteger a humanidade. As pinturas começam mostrá-lo lutando contra o diabo, pisando nele ou cortando sua cabeça. São imagens bem explícitas para todo mundo saber que ele está lutando por nós. Miguel também é muito mostrado segurando balanças. Ele usa as balanças para pesar a alma dos seres humanos. A alma é pesada de um lado e os diabinhos de outro, para decidir quem merece ir para o céu ou para o inferno. A função de Miguel como protetor das forças do bem surgiu nos anos 50, quando o Papa Pio XII o transformou em santo padroeiro dos policiais. Miguel é o maior protetor dentre os anjos. Mas que tipo de papel protetor os anjos desempenham na cultura moderna? Em Gateshead, no norte da Inglaterra, situa-se um imponente protetor. Uma escultura do artista Anthony Gourley, o Anjo do Norte. No norte da Inglaterra existe muita renovação. Tem sido assim há décadas. Eu acredito que podemos considerar o anjo como o maior símbolo desse renascimento. A população da região tem muito carinho por ele. É simbólico. Ele pode ser visto quando chegamos de trem ou mesmo de carro. E a cidade quer que ele represente um sinal de boas-vindas a Gateshead, a Tenside e ao norte da Inglaterra. O interessante é que se a gente pedisse a uma criança daqui para desenhar um anjo há 10 anos, provavelmente ele desenharia um anjo com asas abertas. Hoje elas desenham um anjo com asas de aço. Portanto, houve uma mudança na imagem tradicional. Os anjos não protegem só os indivíduos e os exércitos, mas regiões inteiras. De Roma a Gateshead, as figuras aladas cuidam de nós. Os anjos voam sobre nós. Eles aproximam o céu ao nosso mundo. Mas nem sempre os anjos são o que parecem. Os jovens soldados americanos que voltaram da Segunda Guerra Mundial criaram um dos mais famosos clubes do mundo. Somos parte da sociedade, só que não nos encaixamos no resto da sociedade, na cultura vigente. Em qualquer lugar deste planeta, há um submundo. Quando os veteranos voltaram da Segunda Guerra Mundial, aqueles que participaram de bombardeios e os paraquedistas se sentiram meio deslocados, sentindo que não se encaixavam mais. Não dava para continuar com a camaradagem, a fraternidade que eles desenvolveram durante as missões na Europa. Isso acontece com todo mundo que passa por algum período de sua existência em que a vida parece que não tem nenhum valor. Naquele tempo, ninguém sabia lidar com esse problema. Hoje em dia, existem os psicólogos que fornecem todo tipo de teorias. Mas esses homens foram muito corajosos e patriotas. Foi a rebeldia que, a princípio, me levou a criar o Hell's Angels, os Anjos do Inferno. Nós fomos bombardeados, jogaram granadas na nossa direção, lutamos armados nas ruas, fomos processados tanto pelo governo estadual como pelo federal. E tudo começou como uma grande explosão. O nome do clube já diz tudo. Mas quem foram os Anjos do Inferno originais? O conceito de anjo caído é baseado na Sagrada Escritura. A primeira carta de Pedro fala de Deus punindo alguns anjos zombeteiros, mandando-os para o inferno. Há uma tradição que diz que os anjos tiveram relacionamentos com os humanos e isso desagradou a Deus. Isaías conta a história da queda de Lúcifer.
Lúcifer era um anjo bom, portador da luz, é o significado desse nome. Mas por ter desobedecido a Deus e se tornado orgulhoso, a soberba foi o problema. Ele queria ser tão bom quanto Deus, ele foi expulso do céu. O principal anjo do inferno, obviamente, é o diabo. Acredita-se que esse nome derive das palavras gregas que significam expulso e espírito, diabólico e demônio. Na Bíblia, o diabo é retratado como serpente ou dragão, o líder de todos os anjos caídos. Ele tentou Adão e Eva, e mais tarde o próprio Cristo. No Corão, ele é mais conhecido como Al-Shaitan, o clássico sedutor. Através de representações visuais assustadoras, o diabo ou o anjo caído mexe com nossa imaginação. A maneira mais fácil que os artistas encontram para estabelecer a diferença entre o anjo bom e o anjo mau é muito simples. É um truque bem simples. Eles mudam as cores, colocam chifres, olhos salientes e, às vezes, uma cauda. Imediatamente, a figura se torna diabólica e sinistra. Os demônios invocam terror e medo. Mas os anjos bons podem ser tão assustadores quanto os maus. Os anjos podem ser assustadores. Martinho Lutero, por exemplo, rezava para nunca se encontrar com um anjo. E quando lemos as histórias da Bíblia, podemos entender isso. Quando Jacó viu a escada que vinha do céu para a terra, com anjos subindo e descendo por ela, ele ficou apavorado e disse que aquele lugar era assustador. Deve ser a casa de Deus, mas transmite medo. Quando as mulheres visitaram a sepultura de Cristo depois da ressurreição e a encontraram vazia, com anjos tomando conta dela, a primeira coisa que o anjo falou para as mulheres foi: não fiquem com medo. Há um motivo para as pessoas sentirem medo dos anjos. Eles nem sempre trazem boas notícias. Eles podem ser assustadores. Os anjos podem ser bons e podem ser maus. Os bons podem ser assustadores e os maus encantadores. Interpretações erradas é que não faltam. Eu não penso em Satã e não associo as minhas atividades a qualquer tipo de ideologia ou filosofia satânica, nem a nada que tenha alguma relação com isso. Exercemos atividades o tempo todo com as pessoas. Somos uma parte complexa da nossa comunidade, independente dos nossos vereadores reconhecerem isso ou não. Eu acho que os Hells Angels são muito generosos. Os anjos são um produto da imaginação teológica, da imaginação cultural, da imaginação mítica e da imaginação artística. Tudo combinado em uma rica mistura. Existem anjos com quatro cabeças, seis asas e múltiplos olhos. Além, é claro, da imagem mais constante e conhecida de todas, o anjo de rosto gracioso e infantil. Eles decoram cartões de Natal e, atualmente, até cartões de Dia dos Namorados. Essas criancinhas perfeitas do Renascimento Romântico frequentemente são retratadas como jovens alados, que acertam o coração dos casais apaixonados. Durante a Renascença, os anjos eram frequentemente representados como crianças. Todos os artistas se esforçavam para criar imagens com um ideal de beleza, e as crianças eram vistas como a personificação da perfeição física. Proporcionalmente, eram perfeitas. Para representar esse ideal de beleza, os músculos, por exemplo, eram menos proeminentes. Os artistas conseguiam obter efeitos delicados com luz e sombra. Além disso, as crianças representam a síntese da inocência e da ternura em harmonia com a iconografia dos anjos. O Cupido é o mais famoso dos pequenos anjos. Ele é retratado como uma criança alegre, inocente e travessa, mas carrega uma arma mortal. O detalhe mais perigoso dessa representação é o arco e a flecha.
eles podem ser usados para atravessar o coração de qualquer pessoa. E fazer isso de uma maneira imperceptível, porque não temos consciência de que uma criança tem esse poder. E, mais uma vez, tem relação com a mitologia, com um elemento de perigo e malícia. E é por isso que o anjinho está sempre sorrindo. Visualmente, os querubins também funcionam muito bem em outras situações, como, por exemplo, a Virgem Maria com o Menino Jesus no colo. Parece perfeitamente natural que o Menino Jesus brinque com outra criança que venha a ficar mais perto dele. Não podemos esquecer de que, na época dessas pinturas, vários bebês morriam. E por mais que a Igreja considerasse heresia a ideia de que bebês mortos se tornassem anjos, ainda assim isso era reconfortante, o que torna essas pinturas atraentes até hoje. Os anjinhos são, na verdade, querubins, a segunda classe mais alta dos anjos. Nas Sagradas Escrituras, eles receberam a missão de guardar o Jardim do Éden depois que Adão e Eva foram expulsos, algo nada próprio para crianças. Os querubins e serafins frequentemente eram mostrados com um, dois ou três pares de asas. Mas os artistas enfeitaram e adaptaram à vontade, a forma, a função e os tipos de anjos. Os artistas relegaram aos querubins a condição de enfeites decorativos e bonitos. Com o tempo, nós nos acostumamos com essa imagem de perfeição dos anjos. Esses seres jovens, criancinhas sem os defeitos dos humanos de carne e osso. Essa imagem atingiu o auge da sublime graça na era do Renascimento. Os anjos se tornaram cada vez mais ornamentados, decorativos e graciosos. Os anjos desempenham inúmeras funções e assumem várias identidades. Sejam os seres delicados de Caravaggio ou o Anjo do Norte de Anthony Golley, uma coisa eles têm em comum: as asas. Surpreendentemente, as novas representações de anjos cristãos não têm asas. Essas imagens são das catacumbas de Roma, datadas do século II d.C. Havia poucas maneiras de identificar estas imagens como anjos. Só a partir do século V, os anjos cristãos começaram a ser representados com asas. E desde então, raramente são retratados sem elas. Eu acho que os anjos possuem asas por dois motivos. O primeiro é que, para nós, observadores, é mais fácil reconhecê-los como anjos. Quando são descritos na Bíblia, nem sempre fica muito claro para as pessoas que os personagens estão interagindo com anjos, mas quando temos representações visuais dessas histórias, queremos saber quem é mortal e quem é anjo, e as asas ajudam a deixar isso bem claro. Em segundo lugar, através das asas, os artistas podem soltar totalmente a imaginação. Elas podem ser naturalistas e parecer asas de aves, ou podem ser onduladas e soltas em criações extraordinárias. Acho que os artistas adoram anjos alados porque podem fantasiar à vontade. Os teólogos, assim como os artistas, escultores e escritores, se esforçam para encontrar um meio de unir o mundo terrestre ao mundo divino. Como imaginar e contemplar esses seres divinos que não fazem parte do nosso mundo? Há mensageiros alados no Egito. Há mensageiros alados na Grécia e na mitologia romana. Não era nenhuma novidade. Os deuses tinham anjos com asas.
Eles eram o melhor meio de transporte. Afinal, se acreditamos nos três níveis do universo, como eles vão de um lugar para o outro? Como viajam do céu para a Terra? O jeito mais rápido para isso é voando. Por isso, os anjos são representados com asas. O fato de os anjos terem asas reflete o nosso próprio desejo de voar? Depois das asas, a segunda característica mais retratada é a auréola, uma coroa de luz circular que simboliza santidade. Mas uma maneira conveniente para o artista chamar a atenção para a divindade dos anjos e distingui-los dos humanos. Na Bíblia, os anjos foram criados quando a luz foi criada, no alvorecer da criação. Itália, o berço do Renascimento. E os anjos estão em toda parte. Reis cristãos, imperadores, ordens religiosas e comerciantes prósperos geraram uma sólida indústria angelical. A principal característica do Renascimento gira em torno da busca de uma idealização de beleza, expressada pelas cores, pela forma e também pelos gestos. Elas estão presentes nas obras de artistas importantes como Rafael, Da Vinci, Michelangelo, que se destacaram através da arquitetura, da pintura e da escultura. Esses artistas queriam retratar a beleza ideal. Eles foram incentivados também pelo renovado interesse pela era clássica. O Renascimento foi uma época em que pessoas influentes e ricas gastavam muito dinheiro na compra de quadros e obras de arte. Algumas pessoas compravam porque gostavam, mas outras compravam para se exibir e ter obras deslumbrantes para pendurar nas paredes do palácio que estavam construindo. Mesmo hoje, nos vilarejos e cidades italianas, os anjos estão em toda parte. Os anjos de Botticelli, Rafael e Michelangelo são mais comercializados do que nunca. Em todo o mundo, os anjos continuam a inspirar os artistas. A razão pela qual alguém vem a um lugar como este, observar os anjos que aqui foram esculpidos e colocados no alto da capela, é alimentar a imaginação. E isso é de fato muito interessante, porque de alguma forma eles foram criados à nossa imagem. É como olhar para nós mesmos, ou para uma imagem melhorada de nós. É um dos motivos pelos quais os anjos nos atraem tanto. Ele é um ser humano numa condição mais idealizada que a nossa. Talvez hoje em dia nós idealizemos os atletas, os modelos e os atores de cinema da mesma forma que na antiguidade as pessoas idealizavam os anjos. De certa forma, eles são mais importantes que as pessoas que veneramos. As crianças são fascinadas pelos anjos e desde a mais tenra idade sabem instintivamente como desenhá-los. Com asas, auréola, mantos brancos e com muita luz. Os anjos do paraíso expressam muita alegria para os humanos na Terra. Cantando, dançando e tocando música. Inúmeras imagens expressam anjos em corais. A hierarquia divide os anjos em três corais. Mais uma vez, isso demonstra uma estrutura organizada no céu. Os corais alegres e harmoniosos dos anjos cantam glorificando a Deus em uma só voz, um único som. Os anjos tocavam os instrumentos mais conhecidos do Renascimento: o laúde, o violino, a flauta e a trombeta,
todos distribuídos como parte de uma orquestra divina. A harpa talvez seja um instrumento mais associado aos anjos. Mas o alaúde, um dos instrumentos considerados mais nobres, também é muito mostrado. Durante o Renascimento, esse instrumento era frequentemente usado para acompanhar a voz. Mas de quem era a voz que acompanhava os anjos? A voz de Deus. Mas assim como os anjos trazem notícias boas e ruins, a música nem sempre é algo que queremos ouvir. Dizem que Gabriel irá anunciar o juízo final, tocando uma apocalíptica trombeta. Dificilmente será um som confortante. Atualmente estamos cercados de anjos. Na religião, na arte e na cultura. Há uma enxurrada de informações sobre eles. Sua história, sua habilidade em guiar e proteger. São inúmeras as definições, descrições, interpretações e até mesmo desavenças. Eles estão mais populares do que nunca. A nossa fascinação por eles não deve acabar tão cedo. Na cultura popular moderna, eles continuam inspirando escritores e cineastas em seus livros e filmes. Mas quem é o super-homem, afinal, senão um anjo de capa vermelha mandado aqui para nos proteger? Um Miguel moderno. A terapia dos anjos ajuda... Os anjos agora são uma religião própria. Eles são adorados e venerados. Os anjos são totalmente reais. Eu não tenho dúvida. Como vidente, eu os vejo ao lado de todas as pessoas. Acho que algumas pessoas, quando ouvem falar em anjos, pensam neles como um clichê, principalmente quando se trata da arte comercializada hoje. Eles estão em quase todos os cartões de Natal e às vezes são relacionados visualmente com as fadas. Talvez eles não pareçam uma fonte de inspiração séria e importante atualmente. Mas é óbvio que em muitos lugares eles continuam a inspirar as pessoas. Uma pergunta permanece sem resposta. Os anjos realmente existem? Eles existem para quem acreditar neles.